Baixadinha, ó, igual eu já reportei aí pra vocês. Aí. Nossa senhora, motorista! A gente já começa no trampinho bom, ó!
Meu Deus, cansa. Vem encostar no pneu do vizinho. Não é mole não, hein? Você tá maluco. Vamos ali colocar as lameirinhas. Como é que tá aqui os pneus? Tem um pequeno defeito. Só pegou. Tá, manda arrumar um trenzinho só. Pedala aí. Aí, ó, a situação já. Aqui, olha só. Essa aqui é uma das primeiras carretas dessa aberta ali. Que graxa, ai. Eu vou. Aê. Da hora. Vamos que vamos agora. Pra gente poder pedalar a bicicletinha aí, né, meu povo? Na verdade, agora, gente, eu vou ali pro QTH de Sossego, que a gente foi cedinho já, aí levar a mãe, né, pra Mafra. E agora que a gente chegou, já é pra engatar pra gente poder pedalar a bicicleta. Aí agora eu vou pra casa ainda pegar a nossa mochila e já volto aqui no posto pra gente poder pedalar aí pra Belém do Pará, será o nosso destino aí, tá bom? Opa! Deixei vocês aí tudo torto! Aí, gente. Ai, peraí. Vou arrumar vocês bem certinho aqui. Pra não ter BO depois. E agora vamos que vamos.
Deus no controle, no comando, sempre. Que Deus abençoe mais uma viajada aí junto conosco, né? Bora que bora, hein, meu povo. Deu tudo certo, graças a Deus. Vou fazer o teste aqui da carreteira, né? Engatado. É isso aí. Clica aí.
todas, porque aí vocês vão estar recebendo todas as notificações, cada vídeo que eu postar, aí vocês vão estar recebendo aí, tá bom? E deixar um joinha, não se esqueçam, deixar aquele joinha ali, chique, bacanizado aí pra nós. Eu agradeço de coração, tá bom? Papai do céu sempre abençoe aí. Beijo, beijo, fiquem com Deus. Bye.